O restaurante Bom Prato, em Araçatuba, tem atraído um novo perfil de público, viu? E está mantendo a meta de servir mais de 1.500 refeições por dia. O espaço, que antes era administrado pela prefeitura, está nas mãos do estado desde julho. Ai, que fome! A gente trabalha, trabalha, e quando vê, não tem nem tempo para almoçar. E o pior é que eu só tenho esses trocados que não dá nem para um dogão. Ai, que fome! Moça, o que você tem? Eu tenho fome, só que eu só tô com umas moedinhas aqui, eu não sei nem o que eu vou comer com essas moedas. Não, não precisa passar mal, não. Com um real, você come aqui no Bom Prato. Que Bom Prato? Aonde que é? Aqui na frente. Um real só, não precisa nem contar moeda. Peraí, é comida boa mesmo? Comida boa mesmo, por um real. Barata desse jeito? A gente tá perdendo tempo o quê, menino? Vambora! Me mostra onde é que você tá falando, que tem comida. Vamos lá. Fila que não acaba mais? Há um mês, o restaurante Bom Prato, em Araçatuba, está atraindo um novo perfil de público e mantendo a meta de servir mais de 1.500 refeições por dia. Quem enfrenta a fila nem reclama. Essa fila demora muito? Não, é rapidinho. Pode ver que nem 10 minutos ele vai dar. A fila anda rápido porque a fome é grande. O local oferece duas refeições por dia, café da manhã e almoço por preços muito baratos. Ah, e crianças até 6 anos não pagam. Pagou um real, você ganha essa ficha e só pode pegar sua refeição se passar por ela. Quantas fichas são distribuídas? 1.200 por dia. É muita gente. Café da manhã também, 50 centavos. 50 centavos. Tá? E tem mais, viu? Dá uma olhada só. Joga ali pra mim, Fernando. Porção menor, use a bandeja bege. Porção maior, use a bandeja laranja. O custo de cada almoço, por exemplo, é de R$ 5,19. O cliente paga um real, a prefeitura de Araçatuba mais um real e o governo do estado banca o resto. O restaurante faz parte do programa de segurança do estado de São Paulo, criado em 2000. O objetivo é pôr mais gente para comer. Até porque, se não tiver demanda, o estado pode levar o restaurante para outro município. Mas a julgar pelo bom atendimento e comida boa, acabam de ganhar mais uma cliente. Ó que beleza, gente. Arroz, feijão, carne, polenta, docinho, salada. Aceito, sim, senhora. Isso aqui é ou não é uma refeição que você fica com água na boca e com a certeza que vai dar um trato no dia? É muito bom a comida daqui. É 10, é mil, é tudo. Sexta-feira tem até feijoada, é isso? Quarta-feira, é dia de feijoada. E é aquela feijoada caprichada. Há quem prefira almoçar em silêncio. Mas se você gosta de bater papo enquanto come, então está no lugar certo. E sabe o que é o mais bacana? É que essa proposta de restaurante bom preço atrai os mais variados tipos de público. Você está de olho no meu prato, né, senhor? Já comi e já tô de olho no seu. Você quer dividir o meu prato? Não, estou satisfeito. Está satisfeito? Então me conte uma coisa enquanto eu vou comendo. O senhor já é frequentador daqui, né? Assíduo. Periodicamente estou vindo aqui. E o que você acha da comida? Ótimo. E me diz uma coisa, a gente não pode ficar só na matéria, né? Porque tem que experimentar também. Essa Priscila Andrade é terrível, já aproveitou a reportagem, já fez uma boquinha, já experimentou de perto, viu? O legal de tudo isso, pessoal, é que muita gente ali, até então, se tinha aquela falsa ideia de que apenas pessoas em situação de rua ou algo parecido buscassem alimentação nesse lugar. Mas pelo contrário, viu? É um lugar bastante democrático, tem trabalhadores, pessoal que trabalha na região central, enfim, muita gente aproveita para poder se alimentar no restaurante Bom Prato. É um projeto muito interessante, viu? Muito legal, que vale a pena conhecer. Em Araçatuba, ele fica ali na Rua dos Fundadores, número 86, é bem ao lado do novo pronto-socorro municipal. Já em Rio Preto, Bom Prato fica na rua Pedro Amaral, número 2919, no centro da cidade.